फ्रेंड्स, आज मैं एक नए टेक्निक से ग्राफ्टिंग करने वाला हूँ, मैंगो ग्राफ्टिंग। और इसमें मैं चार अलग अलग तरह की लगाऊंगा, और लगाने के बाद जो जॉइंट है उस पर मैं ये एमसिल लगाऊंगा, क्योंकि मैं देखना चाहता हूँ कि एमसिल से जो जॉइंट है वो सक्सेस होता है कि बनता हूँ। एमसिल से हमारा जो ग्राफ्टिंग ब्रांच है उस पर कोई नुकसान नहीं होगा। तो देखना चाहता हूँ कि ये होता है कि नहीं होता है। तो ये आप देख सकते हो, ये चार अलग अलग तरह की मैंगो की, तो सबके पत्ते जो है वो मैं काट लेता हूँ। Per pause? Fazer? Pause. Mas é... Ele falou que você vai apresentar? Que já te falou aí? Isso eu fiz com a Airlining. Então... Quando eu fiz com a Airlining, eu não fiz vídeo. Então, isso eu fiz com a Airlining. यहाँ पर जितना भी ब्रांच था वो मैंने काट दिया है, क्योंकि मुझे इस पर ग्राफ करना था, तो इसी की वजह से जितना भी ब्रांच था वो मैंने काट दिया। तो एक और है, तो ये चार ग्राफ्टिंग के लिए तैयार हो चुका है। उसीत को दासाई एक्सप्लेन ओके। तो बात में उसीत को दासाई एक्सप्लेन इसको मैं ऐसे लगाऊंगा। किस तरह फ़ज़ेंड हो? मतलब क्या प्रॉपर्स एक्सप्लेन इंग्लिश में? अरे इस फ़ाइल में कॉर्ट अंग्रेज़ दावे या यू फ़िज़ उस कॉर्ट इन पिकनिक तो वे Pode ser que por causa disso que o meu que eu fiz não deu certo. Descobri nessa sempre trabalhando. Então uns 4 centímetros, né? É, uns 4 centímetros. Eu fiz curto. E você pode ver que ele faz bem chanfradinho. Não pode ficar torto. E na ponta parece que ele não deixa muito fino não, né? Eu acho que se fazer ficar muito fino, ó, na ponta pode ver que não fica muito fino. Aí se ficar muito fino, não. Ó, fica mais ou menos uns 2 milímetros. Amém. Ele falou amém? Ué, será que você sabe falar brasileiro também? Que negócio é isso aqui? Parece dura pox. Não é Durapox não, mas é uma massa que cola, né? Sei lá o que é isso. Ah, é bom para colar para não entrar bactéria. Ah, mas talvez possa ser Durapox também, né? Mas não é não, né? Sim. Mas esse negócio aí... Ué, aí não precisa nem passar fita, né? Não é? Não sei. Eu tenho certeza que não vai passar fita. É, ainda bem que nós... Que eu filmei, né? Esse líquido que está passando. Sei lá, esse negócio aí. Parece durar pouco, mas não é durar pouco, não.
argila? Ah, será que é argila? Mas Não não é argila, não. Mas você sabe que eu acho que pode ser argila. Eu acho que a argila também daria certo também. É vivendo e aprendendo, hein? É, faz bem feitinho. Esse é caprichoso, hein? Minha mãe, uma vez, me acabou. Aí vai tampando os buraquinhos, hein? Tava bem tampado, viu? Meu amigo japonês. 5 minutos já. बस मैं ऐसे ही खोल दूंगा तो चारों तरफ मैंने एम सी से लगा दिया है जो जॉइंट है उस पर मैंने एम सी बन दिया है तो अभी ये जो नाली है E aí vai quebrando as ये pontinhas, सब ó. Mas tem gente que não usa quebrar as pontinhas, não. अब मैं क्या करूँगा इस पर थोड़ी सी ऐसे राफ्टिंग Aí करके vai colocar a fita assim mesmo. É bom porque já coloca uma fita grossa, né?